Vou lá no centro da cidade vender essas duas pedrinhas pro pessoal que eu simplesmente tô pegando aqui no chão da minha casa. E assim, da iniciativa de um negócio pra me colocar no final do dia aí R$ 200 no meu bolso. Então vamos fazer a marcha acontecer. Olha a limusine encostando. Diante dessa multidão, tô criando a minha oportunidade de ir embora no final do expediente para casa com R$ 200 no meu bolso. Começando meu empreendedorismo vendendo essas duas pedrinhas que eu simplesmente peguei no chão da minha casa. Então vamos fazer a. Sério que você vai comprar? Posso ver esse momento, a ver se você compra as pedrinhas? É isso, hein? Um rapaz aqui vai comprar, hein? Ó. Tá em Não, mas dose olha, dupla aqui, mas. pagando R$ 1 nas minhas pedrinhas. E ele tá de prova ali que ele tá pagando. Então pega as pedrinhas aí. E é isso, hein? O É dinheiro isso, tá na mão. rapaziada. Tá fazendo embora lá e R$ 1 aqui na minha mão. Agora eu vou fazer aquele projeto que vocês sabem que aqui o pai faz acontecer. Vá. Tá aqui R$ 1, vou pegar as duas paçoca pagando 50 centavos em cada e assim fazer acontecer. Vá. Tem dinheiro pra investir. Dinheiro investido, agora vamos pra corrida do sucesso. Volta no lugar. Vou te comprar. Pra mim tava o dinheiro na. Mais oito. Vamos lá novamente. Pega duas aí, eu pego o jeito. Hein? Um cliente tá aqui, vai pegar mais duas aqui, hein? Já continua ele acontecer. E agora, fazer como pagou R$ 5. E tá na mão o resultado, começando aí meu empreendedorismo. 9 horas da manhã, com duas pedrinhas, agora é 1h40 da tarde. 170 aqui na minha mão, R$ 35 de Pix e R$ 18 de moeda, fora as gorjetas que eu ganhei. Então é isso, eu fiz esse vídeo para mostrar para vocês que não é o produto que eu escolho a vender, sou eu que faço acontecer. Então não deixe que o produto faça você acontecer.